baseline gonna make man shatter. Eu não lembro muita coisa da minha infância, só do punho do meu pai e minha mãe sem esperança. Disseram decida seu lado entre violência e barganha, mas como eu poderia decidir algo sendo uma criança? Até que o Mike me achou e disse que minha dor também é sua dor. A nossa gangue se formou. Com amigos, mas Mike olha pra sua moto. Você sempre fica pra trás. Seu aniversário é logo. E eu pensei presenteá-lo com algo foda demais. É uma CB 250T. Mas vamos roubar essa moto, mas sem o Mike saber. Seremos só eu e você. Porque se ele descobrir, a dizer que essa decisão não é o certo a fazer. Então nós vamos entrar agora. Não pensamos que haveria consequência. Tinha um cara logo essa hora. Um golpe na cabeça, ele cai sem resistência. Oh, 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 oh. Por que cê tá chorando, Baji? Oh, oh, oh. Esse cara é irmão do Mike. Não. Isso não é verdade, não tem como. Eu não acabei de matar o irmão do Mike. Por que isso tá acontecendo? Era só um presente inocente. Foi ele que disse que eu nunca mais ia sofrer novamente. Então é assim. Não é minha culpa, tal realidade. Será que eu enlouqueci? Pois tô achando que isso é culpa do Mike. Anos do reformatório, muita coisa eu aprendi. Eu perdi anos da minha vida, mas agora que eu saí, eu vou fazê-lo pagar por tudo isso que eu senti. E da tomando, eu sou um insultador, o membro mais violento que há tempo se rebelou. É na Valhalla que eu tô, no Herodes dela eu sou. Se eu quero acabar com a tomando, eu não só quero como eu vou. Takemichi Hanagaki. Então você é outro membro da tomada aqui. Nós iremos ser amigos. Eu vou te levar na Valhalla pra se divertir. Esses parceiros são fiéis companheiros. Eu quebrei a perna deles por esse motivo. Eu tava ausente, voltei recentemente. Fui pra um reformatório depois de um ocorrido. Por causa dele. Só tava na toma enquanto eu tava na prisão. Mas agora que eu voltei pra isso aqui, ele largou o antigo esquadrão. Draken, por que você tá aqui? Você quer me fazer desistir? Só que eu não pararei. Então cala sua boca, foram 2 anos do Acel infeliz. Você não tem noção do inferno e nem do quanto que eu mudei. Hoje é o dia que você vai me pagar. Eu não tô aqui pra brincar de lutinha. Mike, eu vim
acreditar. O meu amigo se matou, só pra eu não me culpar. Eu não sei mais quem eu sou. Eu não pude aceitar e não soube lidar com a culpa. Então do fundo do meu coração, Mike, me desculpa.